noite. Estou aqui para fazer um vídeo a respeito do Palio 1.0 Motor Fire 8 válvulas. Carro tranquiano, você troca de marcha, o carro faz um estralo. O que acontece? Eu notei que essa folga era dentro do câmbio. Então eu desmontei, pude observar que no diferencial entre a coroa e o pinhão tem uma folga. Essa folga gera um barulho, tanto na mão ele é perceptível, porém não quanto no carro. Aqui tem as peças que não estão folgadas, para vocês verem. Observa que o barulho sumiu, não tem mais o barulho. E é isso aí, muito obrigado.